Então vamos conhecer a Cachoeira. Como é que é? Rio Bonito? Rio Bonito, Porto União. Batalhão. Cheirinho da comida tá boa, hein? Bonito esse portal, hein? Bonito. Agora começa o trecho bonito da estrada. Off-road, só para não perder o costume. Vou te deixar aqui. Por cinquentão. Cinquentão pra dormir no cemitério, essa é boa. Os caras me colocam as pedras na frente das placas. Vamos ver. Salto Rio Bonito. É, tudo certo. Rio Bonito à direita. Mas aqui é só o salto, não a cachoeira. Só se é ali embaixo.
Bonito lugarzinho, hein? É. Nessa queda, hein? Aí ele já é. Bom, dá pra vir fazer um camping, alguma coisa, hein? Escadinha feito no barranco. O acesso é bem limpinho, bem cuidado. Outro bonito, hein? Lá em cima tem uma plataforma, um mirante. E tem o acesso aqui por baixo para a parte de baixo da cachoeira. Bonito. Vamos descer ali embaixo para ver. Só tem uma plaquinha dizendo que é proibido o banho. Então aqui nós temos um bar, né, para consumir alguma bebida, tem área de camping, tem um parquinho, temos também um campo, bem estruturado o local, tem uns chalezinhos ali, mas eu não sei como é que tá para alugar, para passar um final de semana, alguma coisa, mas é bacana, um lugar bem bacana. Na verdade não tá no Overlander, né? Se você não, procurar, no Everlander eu acho que não tá. Não tá, ela tem duas áreas de camping, aqui e ali embaixo. Ali embaixo é um pouco mais reservado, tem mais... Ele tem o acesso por baixo da cachoeira também. É, ali embaixo é bem wild, sim, bem legal. Voltamos para Porto União. Que portal bonito, né? Bem florido, bem caprichado. Essa entrada dessa cidade é muito bonita. Porto União, cidade amiga.